Para aberta, aqui da sessão judiciária ordinária da Igreja Primeira Turma do Tribunal Regional do Trabalho da 24ª Região. Hoje uma sessão com um pouco de nostalgia, porque nessa sala nós funcionamos por mais de 15 anos, nos deu até a impressão de que a sala era menor do que parecia ser naquela época. A primeira sustentação oral da minha vida foi realizada nesse púlpito aqui, né? E eu me lembro até hoje. Participei da decomposição do tribunal pela primeira vez também nesse plenário. Nós voltamos ao tempo. E o sentimento que eu tive aqui foi de nostalgia, foi esse o sentimento. Fiquei bastante contente. Com satisfação que o Fórum Ramos Tebet, aqui de Campo Grande, recebe as turmas de julgamento e o Tribunal Pleno do Egrégio TRT da 24ª Região. Estamos prontos para receber as partes e os advogados cujos processos vierem a julgamento nesse plenário.